Fala galera, tô começando mais um vídeo aqui no meu canal. E bom galera, você vai ter no meu canal mais um vídeo. Então rapaziada, já vai deixando seu like, se inscreva no meu canal se você não for inscrito, compartilha pra todo mundo no meu canal, vamos bater 1.500 inscritos. Eu só não posso desistir, né? Vamos conseguir bater essa meta aí. Só pra quem gosta de games, passa no canal do meu irmão que é ScorpBD. E passa no meu outro canal que é de games, que é PH Vlogs, ó. E me segue lá no Instagram, pra você que não me segue lá no Instagram, PHVlogs com 2S no final. Então, rapaziada, tamo junto. Bora pro vídeo. Bom, galera, se você voltando pro canal, eu vou estar reagindo ao Orochi, Juízo Final. Então, rapaziada, já vai deixando o seu like, se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Deixa muito like nesse vídeo, vocês vão estar me ajudando. Vamos bater 1.500 inscritos nesse canal, espero que vocês gostem desse vídeo. Então, vambora rapaziada pro vídeo. Vamos que vamos. Liberdade não tem preço, mas não pega visão. Liberdade não tem preço, mas não pega visão. No RJ segue normal, acidente na principal. Filmar a cena na frontal. É o juízo final, morte de assina parece normal. Realidade nível surreal, longe da Espanha eu te passo a real. Vários paparazzi filmando o que eu faço. Tô na papa, tu mas não tô paparado. Mina papa, para de forçar, tá chato. Mas não papa, para de pegar meu saco. Tô com papatinho, preparado. Pensando em planos pra parar o estado. Toma papapá, se tenta pro meu lado. Papapá, ela só tapa no rabo. Liberar o fuzil, mas não meu natural. Confundiram o microfone com uma parafuso. Tô por isso mesmo, todo mundo já sabe, finge que não tá vendo. O tempo passa, vagabundo tá morrendo. Mas construindo menos dia foda, deu mal e fico dizendo. Cê veio pra deixar sua mão, não deixa ninguém te apagar. O barco não pode afundar, e o povo não pode ficar calado. Cê veio pra deixar sua marca, não deixa ninguém te apagar. O barco não pode afundar, e o povo não pode ficar calado. Mais respeito, pro meu povo quero mais respeito, cheio de ouro. Mais respeito, pro meu povo quero mais respeito, cheio de ouro. Vou caminhar pra sair da bolha, escrevo pro mano sair da boca. Ensina por menor que o mundo é perigoso. E se voltasse eu faria de novo. Vou caminhar pra sair da mulha. Escreve meu nome no fim da folha. Ensina por menor que o mundo é perigoso. Se eu morresse e voltasse eu faria de novo. Me formei na rua, na roda de rima eu fiz minha formatura. Aprendi da madruga, tô sobrevivendo por essa madruga. Matando esse beat, quanta censura ainda me permite. Nosso sistema a favor da elite. O menor dentro do morro, passando sufoco, recebe só mais um convite. Festa de bandido, droga e crime. Vida de chefe, ouro, puta vive. Use o respeito, forma carro chique. O que vem fácil, mas no fim do filme. Vou caminhar pra sair da bolha. Escreve pro mano sair da boca. Ensina por menor que o mundo é perigoso. E se voltasse eu faria de novo. Vou caminhar pra sair da agulha. Escreve meu nome no fim da agulha. Ensina por menor que o mundo é perigoso. Se eu morresse e voltasse eu faria de novo. Mais respeito, pro meu povo quero mais respeito, cheio de ouro. Mais respeito, pro meu povo quero mais respeito, cheio de ouro. Uroso, aí rapaziada.
rapaziada ficou muito brabo, mano. Aí ficou muito brabo. Liberdade não tem preço. Então, rapaziada, esse foi o meu vídeo. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Já vai deixando o seu like. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai ter vídeo, vou estar gravando segunda, quarta e sexta. Mas hoje eu vou postar. Hoje, domingo, tô nem aí, eu vou postar um vídeo. Amanhã eu vou postar outro. E quarta-feira outro. Espero que você goste desse vídeo. Deixa muito like, me segue nas redes sociais, que é PHVlog, meu Instagram, com PHVlogs, com dois S no final. Passa lá no meu outro canal, que é PH Games, e passa no canal do meu irmão, que é ScoreBBD. Então, rapaziada, tamo junto, até o próximo vídeo.